E aí, rapaziada, eu sou o Murilo Vale, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu vou ver o trailer do grande filme, esse filme aqui, ó. Trailer oficial, Cassinão. Cassinão, o som da noite, trailer, filme do Cassinão. Quem acha que é fake? Eu. Mas seria muito maravilhoso se fosse verdade, pode falar. Pra quem não tá ligado, Cassinão, que isso, banda brasileira que saiu no Summer Electro Hits aqui, ó. Aquela Can't get over you. É muito bom, muito, ó, raiz. Quem tiver menos de 20 anos não vai conhecer essa música. Isso é um fato. Só pelo meme, né? Porque virou meme depois com Sabadaço. Começou ótimo. Você ainda vai ser muito estourado, cara. Muito estourado. Será? A carinha dele. A carinha dele. Eu gostei. Começou ótimo. Será? Você precisa ter mais ousadia, cara. Aqui, ó. Deu-lhe mó tapão na cara, filho. Pra deixar de ser o trouxa. A gente vai precisar de um nome. Cassino. Cassino é bom, gostei. Pô. Training. Meteram a logo da Cassino Fox é bom, mesmo. gostei. Meteram a logo da Fox, tô nem aí. Quarta, Cassino, quais efeitos você quer colocar na edição do seu clipe? Sim. Quais efeitos você quer colocar na edição do seu clipe? Sim. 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 Você mandou muito bem hoje. Você ainda vai ser muito estourado. Eu já não falei pra você parar essa palhaçada aí de chat, de dance music. Eu ainda vou ser muito estourado. Só se for depois que eu te estourar no soco, moleque. Isso, que absurdo. Estourar no soco, olha a violência. Minha casa. O senhor ainda vai ter muito orgulho de mim. Muito orgulho. Meteram uma cena aqui de videogame, de Velozes e Furiosos. Esse é gráfico de videogame, mano. Oi, sabia que essa música é minha? Quê? Essa música que tá tocando é minha, sou eu que tô cantando. Imagina, essa música é inglês, internacional. Não cola não, nem vem. Eu aposto que isso aconteceu de verdade na vida do cara. Com certeza. Maluco brasileiro cantando a música em inglês, com certeza ele tentou meter essa em alguém e alguém não acreditou. Que porra, cara? As pessoas não sabem quem sou eu, não sabem que eu sou brazuca. Eu preciso ser visto. Calma, cara, calma. Eu até concordo com você. E já até tenho a solução pra isso já. Você tem um convite pra ir no Caldeirão do Hulk e no Sabadaço. Qual você prefere? No Sabadaço? Boa, cara. Beleza, fake. Bate aqui, ó. Eu sinto que você fez a melhor escolha da sua vida. Vamos lá, cara. É nossa hora. Let's go! Melhor parte, calma aí. Tami e as revelações no De Cara com a Fera. Vai aparecer a mulher que não acreditou nele lá na festa. O mundo dá voltas, o mundo capota. Boa noite, boa tarde! Parabéns, parabéns.
Opa, calma, antes de você fechar esse vídeo eu preciso falar uma coisa muito importante pra você. Esse vídeo aqui, ele não tá monetizado, ou seja, eu não vou ganhar dinheiro nenhum com esse vídeo. Inclusive, o meu também não. A melhor parte aqui, ó, exatamente. Cassino, quais efeitos você vai querer? Sim! Já tô inscrito, que esse maluco é maravilhoso. Que isso, se você viu esse vídeo até agora, é porque você gostou do meu vídeo, é porque você gostou do trailer do Cassinão. Então deixe seu like, se inscreva no canal caso não seja inscrito e ative o sininho pra dar uma moral pro meu, beleza? Assiste um desses vídeos aqui, ó, um desses aqui, beleza? Estou gravando esse vídeo ao vivo lá na plataforma roxa, vai lá. Quais efeitos você quer colocar na edição do seu clipe? Sim. Que isso! Acabou a luz aqui em casa, no meio da live, no meio da gravação.